Fala galera! Depois de 126 dias, 18 semanas, o Atlético voltou a campo no estádio Birajara Medeiros, aqui em Cornélio Procópio, empate por 1-1 com o Londrina, na retomada do Campeonato Paranaense, o primeiro jogo das quartas de final. Técnico Dorival Júnior tentando algumas coisas novas no time, como a escalação do Eric, volante que passou a jogar de lateral direito, e a entrada do Marquinhos Gabriel como meia ofensivo. O Furacão estava treinando há mais tempo do que seu adversário, o Londrina, que voltou a trabalhar apenas na quarta-feira anterior ao jogo. Parecia que ia passar por cima no primeiro tempo, melhor fisicamente, tecnicamente, com o Nicão inspirado ali na ponta direita, foi criando chances de gol, mas ficou no 0-0 na primeira etapa. Foi no começo do segundo tempo que o Atlético fez o seu gol com o Léo Cittadini, uma falha do Felipe Camilo, lateral esquerdo do Londrina, na saída. O Cittadini aproveitou para, naquele momento, colocar um placar justo na partida. Só que o Londrina, que parecia ter muitas dificuldades, especialmente físicas até então, cresceu de produção após o gol, até com a entrada do Pastor, um garoto muito bom na lateral direita, conseguiu criar alguns lances, uma bola na trave do Rooster, o atacante está meio gordinho, mas é bom de bola. Depois perdeu o pênalti, cometido pelo Bruno Leite, que entrou no segundo tempo no time do Atlético. O centroavante Júnior Pirambu bateu e o goleiro Santos, de volta após a lesão de joelho, fez uma excelente defesa no pênalti e depois no rebote, que ele fez uma defesa espetacular também. Quando parecia que, mesmo com dificuldades, o Atlético venceria por 1-0, saiu o gol de empate do Londrina, jogada do Pastor pelo lado direito, um cruzamento que a zaga não conseguiu cortar, e o Júnior Pirambu tinha perdido o pênalti, também tá meio gordinho, fora de forma, não estava jogando bem, achou ali um belo chute para empatar o jogo, 1-1, acabou fazendo justiça, né? Um bom primeiro tempo do Furacão, um ótimo segundo tempo também do Londrina, e aí as coisas ficam em aberto. No meio de semana, na Arena da Baixada, teremos a decisão da vaga nas semifinais do Campeonato Paranaense. Valeu, pessoal. Transamérica Esportes. Esportes.